Pessoal, hoje é dia 17, quinta-feira, dia 17 de dezembro de 2020. E ó, tem live, ó. Vamos acompanhar aí pra gente chegar a 6 mil inscritos aí, ó. Uou! Eu adoro vocês, deixa o like, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo que tem aqui no canal, tá? Uou, tchau! Até a próxima! Uou!